Pela subida. É pra treinar essa trilha aqui. Subindo devagar. Pela pista é mais sossegado. Nossa, tá tudo derretendo. Já. Por isso que o Guto não quis vir. Sabia que era a pedreira. É. Pô, eu acordei e tava de noite. Você veio de carro? Eu vou. Não, tá vendo isso que é? Pai, que meu carro tava na reserva. Eu falei com ele. 6 horas da manhã eu não vou conseguir. Vou abastecer. Mas tenho medo.